Oi, gente. Eu estou indo agora encontrar umas amigas minhas. São filipinas. São 4h18. Eu vou encontrar elas no mercado. A gente vai comprar alguns snacks e a gente vai pra praia. Só que... Nossa, tá horrível. Só que a gente não vai entrar porque tá bem friozinho ainda. Só tá fazendo sol, mas engana, né? E aí a gente vai montar, tipo, barraca, fazer meio que um piquenique. E é isso, eu vou gravar pra vocês. A gente acabou de passar no mercado, agora vamos pro Donki. A cadeira aqui atrás, tá uma zona. A gente indo pro Donki comprar espetinho, tipo stick pra gente fazer s'mores. E marshmallows. A gente comprou Hanabi também, que é aqueles foguinhos de artifício pequenininho. E acho que é isso, aí mais tarde vai vir mais gente. Passaram no Daiso aqui, pra comprar o que faltava. E vou descer lá pra ver marshmallows. Shots for you talk about who you see at the top or what you could have saw, but sad to say it's over for. Olha que lindo. O pôr do sol, só que tá se pondo pra lá. Ew. ASMR. 10-0. Oh! Wow! More? Oh! Eat. No. Are you crazy? What is it? I thought it was a trunk. It's so hard. Oh, we can do bags. Kusai. I need to burn him. Rolling. Agora tá bonito. The sunset. Mula nung mabiyuda sa tatlo kong papa. Desceu e tá bem frio. Aí tá todo mundo ali. Aí falta mais gente pra chegar, falta a Valerie. Agora elas estão pescando. Daqui a pouco a gente vai acender a fogueira. Esse cacareco, o pessoal acho que foi pra lá pescar também. Aí tá aqui, de boinha. Nossa, escureceu. Tô de boinha aqui. Tagal, 9 minutes na hindi. I'm cook. You're cook? Of course. I'm always. Sabi ko lang ba? Wow, nice. No. Wow. Additional mayo. Iba talaga yung... Iba talaga yung ano eh. So chic. Is that 10? Yeah. Wow! Girly things. Dalawa lang yun. Red. Yung pang ano. Montamos uma barraca. Agora sim, tá bonitinho. Vamos fazer marshmallows, s'mores. Comer salgadinho.
Oi! Oi! Uau! Fartura de comida. É. Cadê? Tinha uma barata aqui. Ganun lang. Look, look, look! La, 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 la. May sabog! No. Ui! Let's... A gente vai acender. Sign. Sobrang init, men. Lagay mo muna yun. Ipasunog mo. So cute! Ang kayo Q. Wow! Doon sa kuya mo. Hey guys, video. Tapos lagi. Men, palayo na lang. Good. Good! You will take video. Yes. Very, very good. Very, very good! Let's go! So dark. Estamos andando para aquele porto lá. Look, look, look. My eyes. Mitsu. Faz mó eco. É longe. Kids. Tem gente pescando aqui. Eu vi um monte de sangue no chão. Ai, tô com medo. Muita água. Pwede yung mabot dito. Agora a gente tá indo embora. Eles estão lá apagando fogo. Guardei minhas coisas já. E vamos, já são tipo 11 horas da noite. A gente chegou aqui sim, 4 horas.